América reclamou, PC, mas não me falta do Cláudio, não. Não, na hora que subiu, não, mas eu tenho a impressão que a falta houve antes, né? Na movimentação ele deu uma empurradinha, tanto é que nem reclamou. Bolão do Isaac pro Lúcio! Tempo irreparável do América, 39, Lúcio servindo, Isaac servindo Lúcio, e o Lúcio tirando do Arley, 4 para o América, 1 para o Goiás. A sensação que dá, pensei, é que cada ataque do América é gol. Impressionante. Eu tinha chamado a atenção, primeiro, da questão da